que a gente está do lado de cima da rua, mas é preocupante porque mesmo assim a água subiu muito e a preocupação com a vizinhança do outro lado da rua, que as casas são tudo mais para baixo. Infelizmente, é essa condição de São Paulo e a prefeitura nada faz para quando acontecem esses temporais que são previstos todos os finais do ano, é o mesmo cenário, infelizmente. A rua completamente tomada pela água. Impressionante.